opportunity for anyone looking for a job or want to recycle knowledge. This is the career moment of the Project Brazilian Association Human Resources in the region of Sorocaba. The project helps people in a universe of 12 million unemployed in Brazil over 35 years of age. É o primeiro projeto social da BRH a nível Brasil e a gente atende pessoas que não são associadas. Então, fechamento, né, é sempre gostoso de fechar um projeto, principalmente quando a gente tem ganhos, né? Eu sou diarista há mais ou menos quatro anos. O salto, eu estou ainda extasiada de tanta alegria. Então, hoje é o último dia do curso Momento de Carreira e eu recebi o resultado hoje, que eu passei em serviço social. Há 2 meses atrás, a Márcia chegou aqui sem perspectiva, sem autoestima, perdida, totalmente perdida, sem norte, sem saber... Eu sabia que eu queria ir para algum lugar, mas não sabia para onde. Eu era auxiliar administrativo, eu trabalhei por 4 anos e 8 meses, né? E daí eu fui desligada da empresa. Eu fiquei 1 ano e 4 meses desempregada. Eu estava tentando, como autônoma, ser confeiteira. Estava conseguindo, mas daí, por problemas pessoais, eu acabei abandonando também essa carreira e fiquei mais 6 meses sem conseguir me recolocar. E daí, eu vim para o projeto e com, acho que, 1 mês que eu estava aqui, com as dicas daí do Marcos Fernando, da Sônia, da Evelyn, eu consegui a recolocação. Profissionais de RH, comunicação, psicólogos e coach são os responsáveis pelo projeto. Mas o projeto não é somente voltado para quem busca se recolocar, mas também para aqueles que querem dar uma guinada, estão repensando, fazer uma transição de carreira. Então, nesses 2 anos que estamos juntos aí, são momentos muito gratificantes, momentos que eu digo que nós mais ganhamos, mais recebemos do que passamos. O potencial deles é trabalhado em 4 etapas fundamentais e o restante vem também como um reforço, né? Essas etapas consistem na preparação deles para que eles entendam bem como que está o cenário hoje, mercado de trabalho, como que está o cenário da vida pessoal, que momento de vida que ele está hoje, como que ele reflete sobre essas questões. Nessa etapa de preparação ele vai ver propósito. Com propósito, a gente fala que o propósito é o alicerce, é a base para tudo. Nesse momento ele entende um pouco por que ele está aqui. With 13 million unemployed workers day was remembered in Brazil in this week. The Metal Works Union did a party for the families and also advised on the problems about pension reform project of the President Jair Bolsonaro. As pessoas estão muito preocupadas se elas têm direito já à aposentadoria ou não. O que a gente tem percebido é que com a proposta da reforma da Previdência bateu um desespero nas pessoas, porque a reforma da Previdência, do jeito que ela está desenhada, ela é muito dura. Então nós temos muitos trabalhadores que não têm ainda o tempo necessário para a aposentadoria, mas estão vindo atrás para saber se eles já têm direitos. Então nós conciliamos uma festa do Dia dos Trabalhadores, né, uma homenagem ao Dia dos Trabalhadores, que ocorreu em 1836, e aliado a isto, aqui também um ato para mobilizar toda, não somente a categoria metalúrgica, mas toda a classe trabalhadora, para fazermos enfrentamento referente ao não à reforma da Previdência, da forma que ela está sendo colocada, né? Até porque hoje ela só, os maiores prejudicados serão a classe trabalhadora, será a classe trabalhadora, né? A party that does not use government public money to fiction. And it saves resources when it needs to hire advisors for your politics. Aqui no estado de São Paulo, o objetivo do partido é que todas as cidades com mais de 300 mil habitantes consigam participar das eleições. Entretanto, em função de não utilizar o dinheiro público, nós temos que cumprir alguns requisitos e, entre eles, ter 150 filiados ativos na cidade. Na época a gente tinha 85, já temos 115. Também temos que levantar um capital para a gente poder custear a abertura do diretório municipal e o processo seletivo. Os nossos candidatos fazem um processo seletivo. Precisamos desse apoio popular mesmo para a gente conseguir participar das eleições. Estamos nesse caminho. Investigations into alleged irregularities in the city's voluntary service continued this week.
businessman who has a contract of 20 million real for publicity with the government denied that he paid 11,000 real for the voluntary Tatiane Polis. Pelo senhor Ricardo Mari, que era o fiscal do contrato, mais de 40 notas, e ele apresentou como depoente da CPI mais de 40 notas recusadas de produtos que, diz ele como fiscal, não tinham sido solicitados e deveriam ser pagos. A Tatiane Polis nunca esteve na Praça Maior? Não, no meu escritório não. Ela participava das reuniões juntamente com vocês? Não, não participava. Senhora Barro. A lecture on the rights of people with disabilities happened at OEB with the participation of families and lawyers. It is still necessary to show more the rights of these people and how they can have a better quality of life. Então, existe uma grande dificuldade de acessar esses medicamentos por conta realmente do déficit que vem ocorrendo nas verbas públicas. Então, os municípios acabam não conseguindo atender toda a demanda e trazer os medicamentos à população. Então, nós temos tentado fazer um trabalho de orientação jurídica para que essas pessoas saibam dos seus direitos com relação ao atendimento que o Estado, o dever do Estado de fornecer essa medicação. Que esses direitos não são respeitados. Então a gente pretende divulgar cada vez mais esse conhecimento, passar as informações para que as pessoas possam e consigam exigir os seus direitos, né? O cumprimento efetivo desses direitos. A OAB ela tem um dever que está expresso na Constituição. E dentre eles, a OAB ela representa a sociedade, ela tem o condão de ser um órgão fiscalizador dos atos do poder público, promovendo ações em defesa da sociedade civil, conscientizando a população. This forum also discussed the rights of children with disabilities, conducted by Justice and City Hall of Sorocaba. Hoje a secretaria tem o governo em si, né, junto com a Secretaria de Educação, tem essa preocupação, né, e está atendendo as pessoas com necessidades especiais. Então, aqui na educação tem uma divisão própria, que é de educação especial, voltada aos nossos alunos com necessidades especiais. Então, a divisão sempre preza pela inclusão dessa criança. Nós precisamos expor os nossos problemas. Então, o grande benefício deste encontro foi expor esses problemas, sem nenhuma maquiagem. A administração do prefeito José Crespo não esconde os seus problemas. Nós assumimos os nossos problemas, porque esse é o primeiro passo para resolvermos todas as nossas questões. Então, hoje vão ser discutidos vários temas, agora à tarde, né, em relação à saúde, transporte e educação. E vai ser um momento importante onde as famílias, onde os profissionais estarão juntos discutindo sobre a política pública voltada à pessoa com deficiência.